Bom dia, meu povo lindo do meu canal! Bom dia, bom dia, bom dia! Como é que tá vocês? Eu tô bem, né? Já fui na casa de manhã, já fiz os corre lá e já tô em casa pra gravar. Ela, bora, Nath, almoçar comigo. Eu disse, ô, manhã, não dá, porque eu deixei Gabriel sem o rango dele. Quando eu cheguei aqui, Gabriel já tinha feito, ó, que arroz. Ainda deixou pra mim. Graças a Deus. E aqui, ó, hoje eu vou comer nessa panela, tá? Vocês não olham, não. Mas aqui não tem muita comida, não, viu? Hoje eu só vou comer arroz e galinha. Bom dia, Ganduí região. Deixa eu me apresentar, que eu acabei de chegar. Meu nome é Natália Freitas Ramos, da cidade de Gandu, Bahia, tá? Meu canal, Nath Ramos Oficial, para o mundo, para Brasil e região e fora do Brasil também, né, gente? Que eu tenho muito inscrito aí fora do Brasil, graças a Deus, internacionais. Beijo, é assim que fala? O professor tá ali, né, pode me corrigir. Aí, vocês sabem, né? Então, gente, quero mandar beijo aí para todos vocês, meus inscritos aí. Beijo, beijo, bora comer, ó. Os beijos tá ali. Hoje eu quero começar mandando um beijo. Quero mandar um beijo pra Ana Júlia, filha de Fia, mora na Bela Vista. Tá ligadinha aí nos vídeos de Nath. Beijo, Júlia. Ana Júlia, ó. Nath já ama. Ô, Glória. Pede pros coleguinhas se inscrever no canal de Nath. Pede pra mãe, pede pro pai, pro vizinho, pra vizinha, pra tia, pro tio. Manda o link de Nath pra, ó, pra todo mundo, por isso, gente, que eu falo. Obrigado, minha querida Gandu, que vocês estão se inscrevendo, estão me apoiando, estão me ajudando. Muito, muito, muito obrigada mesmo. Vamos comer, né, Nath? Porque a Ana Júlia já tá em casa, já tá de barriga cheia. Ó, vamos. Então, Nath hoje vai comer. Ai, que delícia, estou arroz. Ó. Quem disse que não come arroz de mão, come. Tem farinha, gente. Quero mandar beijo para os meus inscritos gaúchos. Meus gaúchos aí, minhas gaúchas. Tava era com fome. Do sul. Hã? Beijo, beijo, beijo no coração de vocês. Me liga aqui, senão vai descarregar. Não é muito arroz não, viu, gente? Por quê? Essa noite Nath não janta. A cirurgia vai ser na Santa Casa, em Valença. Ó. Ah, meu amiguinho perguntou por quê. Eu só como galinha, não foi? É porque, gente, eu gosto de galinha demais. E também o preço, né? Eu não ia comer farinha, não. Mas eu vou colocar um pouquinho de farinha. Só pra não dizer que Nath não comeu farinha. Mas eu como arroz sem farinha. De boa, tá? É...
Vai ali na pia. Viu, gente? Não gosto de carne. Ela fica muito empachada. E galinha não. Galinha eu dou de boa, de boa, de boa, de boa. Sabe? Então. Eu gosto de comer galinha. E deixa. Mas eu como carne também. Entendeu? Mas não. Eu como mocotó. Eu como do céu urubu, do chão cururu. Mas assim, sabe? Na medida. Não pra estar comendo todo dia que não como galinha. Eu não disse que essa galinha dessa semana que o Gil comprou foi diferente? Osso duro. Duro de roer. Tá vindo as laranjas aqui, gente. Olha que coisa mais linda. Ai, pessoal, é isso aí, né? A alegria do Senhor é nossa força. A gente tem que estar alegre, feliz, porque Deus ama. Alegria. Agora, tristeza, não. Nem vem pra cá com suas tristezas pra cima de mim. Vem, né, não? Tem uma musiquinha que eu já gosto, que fala assim: bom dia, positividade para começar o dia. É bem assim, eu já boto no Instagram ela, essa musiquinha. Mas agora eu não esqueci. Não lembro dessa função. E aí, gente? Ó. Teve uma inscrita minha que não gostou que eu botou os dedos na boca, não. Que eu botei os dedos assim, ó. Chupei. Fui lá no Eliseu, na casa da minha mãe, a vizinha de frente. Fui cortar o cabelo dela, fiz o almoço da casa da minha mãe e fiz algumas coisas ainda lá e parti pra casa. Cheguei aqui, já botei a galinha pra assar aqui pra Osvaldo, que ele só gosta de galinha assada. Eu não, só gosto de galinha cozida. Eu gosto. Ai, não! Gabriel falou no pé da minha. Ai, não! Ela bem na mão. O que, bigudo? Bigodudo. Obrigada pelo carinho. Obrigada a você que se inscreveu no meu canal. Muito obrigada. Continue se inscrevendo. Beijo aí pra esqueci o nome delas agora. Hoje, gente, eu vou mandar um beijo pra o café da manhã, tá? Que eu fiz hoje. Amei. Olha. Amei. 47 bom dia eu ganhei, então vou mandar
o beijo para o café da manhã, tá bom? Mas comente aqui, sabendo que amanhã em diante, né, eu só vou poder gravar mesmo, sem estar mandando um beijo, porque não vou poder. José Oliveira, olha, gente! Beijo, José! Virei fã desse canal inscrito. Parabéns. Obrigada, José. Gezé. Obrigada, viu? Obrigada, obrigada mesmo. Traga todo mundo pra cá pro canal de Nath, tá? Olha, diário de bordo, Jéssica Valentina. Beijo, minha amiga. É nova escrita, viu? Amei, dei água na boca no café da manhã, viu? De hoje, que foi a crepioca. É, gosto do canal. Beijo, diário a bordo, olha. Obrigada, gente. Mari Barbosa. Beijo. Obrigada, minha amiga. Obrigado, Mari, pelos conselhos. Vou seguir. Sandra. Beijo, Sandra e Jamile. Beijo também. Val Silva. Beijo. Rosângela Pateco. Beijo. Franciele Carvalho. Beijo, Carvalho, minha linda. Graciele Pereira, beijo. Lívia Gabriela dos Santos Freitas. Gabriela, beijo. Quase sem nome. Eva Moura, beijo, minha linda. Dicas da Aparecida, beijo. Rita Souza, beijo. Antônia Maria, beijo. Ela mora, Antônia Maria mora, tô. Natia, tá quente, sou de Acanalândia, Maranhão. Beijo, meu amor. Silvana Eli, beijo. Anderson Oficial. Beijo, Anderson. Elaine Oliveira. Beijo. Gente. D-A-L-I Ju. Beijo, meu amor. Eu acho que é fora do Brasil, viu? Porque tá aqui pra traduzir pra português. A Ilza. Beijo. Gustavo Brito. Beijo, Gustavo. Tava sumido, hein? É isso aí, gente. Fátima. Danchim de Cruz. Beijo. Muito, muito, muito obrigada, tá? Cada um de vocês. Continue se inscrevendo. Deixa eu ver aqui uma pessoa que me chamou a atenção aqui nesse vídeo de ontem. Deixa eu ver. Só assim, gente. Eu tenho que... Patrícia Azevedo. Beijo, gente. Dá uma força, Patrícia Azevedo, pessoal. Maria José. Maria de Lourdes. Beijo. Aline, beijo. Secas, beijo. Gente, obrigada, obrigada, obrigada mesmo, viu? Hoje eu tô, graças a Deus, tô bem, viu, gente? Graças a Deus, não, tá bom? Beijo, beijo, beijo no coração de vocês. Vou soltar esse vídeo agora e depois eu vou soltar outro que eu gravei na hora de eu ir pra casa de mãe, com maninha, com o painho, na rua, fazendo algumas coisinhas, né? Porque o pessoal gosta que eu grave só comendo. Então, obrigada pelo carinho de vocês. Continue se inscrevendo. Amanhã, né? Só Jesus sabe. Continue orando por Nath. Beijo. Tchau. Amo vocês.
tá bom? Que Deus abençoe cada um de vocês, gente. Mua!